chefe, né? All right, I'll hurry up. Listen. At dawn, this town is going to be destroyed by a missile. They're going to wipe out the town? We don't have much time. Let's move. Okay, a cidade será destruída com um míssil. Não temos muito tempo. Vamos embora. This way. Tu não morre não, cara. I don't think we'll make it through there. What now? Você é louco nesse. Adivinha quem é? Stars. Cadê? Stars. Ah, mano, esse é o Star mais zoado que eu já ouvi. I'll cover you. Carrega. Ah, não tem bala. Ah, muito zoada a voz de cinema esses cara, credo. We need to find something with a little more kick. We've got it now. Qual vai ser o comando? Deu bom ainda. É, claro que ele não ia, isso não ia parar o Nemesis, né? É o Nemesis, velho. Like he's after you. Lucky me. Was that a zombie? I've had to deal with something like that before. We need to stay as far away from it as possible. A gente passa por aqui bastante no Resident Evil 2 Remake. Merda, joguei a granada fora de vacilo. Sabia que eu não deveria ter explodido aquele galão de gasolina ali. They're here too. He's quite a persistent guy. You should be more careful about who you date. This is no time for jokes. We've got to run.
Da hora, fugindo do Nemesis enquanto tem Licker vindo atrás. Oxi. Olha o jeito que esse zumbi entrou, todo estilosão. Cara, depois de jogar esse tempo, eu tô tendo vontade de jogar o Resident Evil 3 Nemesis de novo, viu? Tem que garantir que todas as armas estão tá carregadas, né? Ah, mano, essa voz do Nemesis tá muito zoada, cara. There's a room. Let's hide there. Putz, escurão aqui dentro. We just have to wait for him to pass by. É, seria fácil deixar ele passar se a sala não tivesse infestada de zumbi. Ah! Sério? Eu vim me esconder do Nemesis dentro do necrotério. Alguma coisa brilhou ali do lado, mano. I think so too. What does he want with us anyway? Não era pra ter pego agora. Ah, é. Cê é louco, doido pra ter um Doberman na vida real. Eu tô aqui matando os Doberman à toa. Opa! It's him! This guy won't stop! Gotta admire his determination. Sério? Faz um bagulho, velho. Aí o bicho te puxa pelas pernas, você é louco, doido. I know this city like the back of my hand. You'll have to give me a tour later. Bom, passamos a primeira metade. Agora acredito eu que a próxima vez que a gente encontrar o Nemesis vai ser pra encontrar pra enfrentar ele como chefe mesmo. O problema é que eu não tenho mais nenhuma granada, porque eu gastando as granadas da torre.
get up to the roof fast. Eita, vou enfrentar o Nemo aqui. Bem na porta do DP mesmo. To the roof. Right. Ah, se soubesse que era ar, vida, eu nem tinha pego. What is the UBCS thinking? I'm too far down in chain of command. They would É, matar Hunter tem que ser com metralhadora, velho. Não matar eles de 12 não. Sou muito rápido. Putz, agora eu vou precisar de uma vida. Aquela vida tava ali em cima, agora vai fazer falta. Por sorte eu tenho um spray, mas eu não queria gastar o spray até chegar no chefe. Mentira, mano, atirando no Hunter, o Hunter me... Ei, toca quem tá lá embaixo. Again? Now what? He's got a rocket launcher. You can't be serious. This guy's carrying trouble. We need to destroy that weapon. How can we take that thing out? Looks like that did the trick. Even he couldn't survive that. É, aqui tem cara de área pra boss fight mesmo. It looks that way. He survived that? Ah!
stand back. Behind him! Shoot the drum! Isso tudo só pra arrancar a proteção do Nemesis. Pra matar que é mão nada. Agora deve ser um boss fight, né? Porque fala sério, mano. O bichinho já me deu dor de cabeça, doido. Não é possível, velho. Não, como é possível? Eu tinha a sensação que seria assim. Alright, Kwame, come and get me. Can't shoot it with those tentacles in the way. Será que é o peito, não a cabeça, não achei que era. Desviei, mentiroso. Ah,
Aí! Eita, Nemesis complicado. Eita! Nem foi assim que a gente finalizou o último Nemesis em nenhum dos dois jogos. É sempre com aquele laser gigante. All those people. Thus, Raccoon City vanished from the map. However, not everything disappeared with the town's annihilation. The nightmare would continue over the next few years as the survivors fought on. Ah, vá. Inimigos aniquilados S.